Miles! Miles! Tá ocupado? Well, como você? Como conseguiu? Como é que tá? É uma longa história. Esse é seu quartinho de infância? Sim. Mas o meu quarto lá da escola é bem mais adulto. Claro, claro, eu sei. Ei! Esses desenhos são seus? O quê? Não! São bons. Não. Também senti sua falta. Tá legal. Mas o que você tá fazendo aqui? Quer dizer, eu pensei que nunca mais ia te ver. Quer cair fora daqui? Eu tô de castigo. Que chato. O Homem-Aranha tá de castigo? É que eu...